Muito a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô aqui pra trazer pra vocês pro canal um minigame muito legal que eu amo de paixão. Eu acho que é um minigame muito legal, só que faz muito tempo que eu não jogo, velho. Faz, tipo, muito tempo e eu acho que eu só trouxe uma vez pro canal. Mas, bom, galera, é um minigame Block Party. E, cara, é um minigame que eu amo demais, só que eu tenho raiva desse minigame. Por quê? Porque toda vez que eu jogo esse minigame, eu morro. Todas as vezes na cor magenta ou magenta, é tudo a mesma coisa. É magenta, é tipo essa cor aqui, ó. Ela tem uma muito parecida com ela, tá ligado? E confunde demais, velho, demais, demais, demais. Mas eu vou entrar em uma partida e eu já volto. Beleza, galera, entrei em uma partida e já começou. Meu Deus do céu, é essa daqui, né? Não, essa daqui, meu Deus, é essa, isso. É muito difícil esse jogo, muito complicado mesmo, galera. Eu tenho medo desse jogo, velho, porque ele é complicado. Ai, caraca. Ah, tá, eu achei que tava... Esse daqui, calma. Não, não é esse. É esse. Aqui, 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 aqui. Boa, não! Ah, já errei, velho. Já errei. Beleza, galera, entrei em uma partida e... Caraca, já começou. Deixa eu ver. Ai, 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 ai. Eu acho que é esse aqui, né? É esse aqui. Boa, beleza. Será que mudou agora, tipo, só amarelo conta tudo? Não sei, galera, não sei. Tá bem complicado. Vamos lá. Que cor é essa, meu Deus do céu? Aqui, vermelho. Boa, beleza. Ok, ok. Vamos lá, galera, vamos ver se eu consigo ganhar isso aqui. O bom, o ruim desse jogo é que ele é um pouquinho lagado. Um pouquinho, bem pouquinho mesmo lagado. Ai, caraca, que beleza. Nossa, por um fio que eu não morro isso aqui, velho. É muito complicado esse jogo. Galera, eu tenho medo desse jogo. Eu acho que é... calma. É esse, né? É esse. Beleza. Ok, tem pouca gente. Tem três pessoas, eu e esses dois só. Agora é mais difícil, agora é mais difícil. Vou ficar parada. E branco, beleza, brancão. Todo mundo tá parado, ok. Tamo na final praticamente, galera. Tamo na final, vamos ver se eu consigo ganhar. Eu tô um pouquinho doente, então desculpa mesmo, galera. Mas é isso, vamos lá, ok. Tô aqui, beleza. Tá todo mundo conseguindo, vai demorar um pouquinho pra gente conseguir perder, né. Eu acho que vai ser branco ou amarelo. Aqui é o marrom, beleza, foi marrom. Aqui, black. Isso aqui é um preto, é um preto meio marrom. Isso aqui, né, velho. É um preto bastante marrom, aliás. Vamos lá. Aqui. Não, não, não é verde. É verde. Nossa, o que foi isso? Ah, eu buguei, velho. Mas tudo bem, galera. Vamos para a próxima partida. Vamos ver se eu consigo ganhar. Beleza, galera. Entrei aqui na segunda partida. E dessa vez eu acho que eu vou ganhar, mano. Eu acho que eu vou ganhar aqui, beleza. Ok. É bem complicado mesmo. Por quê? Porque a sombra no mapa faz mudar a cor, entendeu? Faz a cor mudar um pouquinho, tipo, oscilar um pouco. Isso é um pouquinho complicado, né? Beleza. Já estamos aqui, tranquilo. Tranquilão. Vamos ver aqui. Ok. Ó, viu? É a mesma cor. É a mesma cor, tá vendo? Só que muda por causa da iluminação do mapa. É bem complicado. Aqui é um verdão, ó. É igual esse daqui. Só que esse daqui também vai ficar, ó. Viu? Porque o Minecraft, ele tá um pouquinho bugado nesse aspecto, né? Mas vamos lá, ver se a gente consegue. Pera, opa, opa. É esse? É esse? Pera, é esse aqui? Não, velho. Viu? Aposto que era magenta. Era magenta, né? Não sei, não vi. Caraca, velho, meu Deus, agora é muito difícil agora. Vamos entrar em mais uma. Beleza, galera, começou a partida e caraca, velho. Mano, eu vou tentar ganhar dessa vez, tá? Eu vou tentar ganhar. Agora é diferente. Isso daqui é diferente disso, não é possível. É igual, velho, é a mesma cor, não é possível que seja a mesma cor, olha isso, galera. São, é o bloco que tá bugado, o bloco de Minecraft que tá bugado. Pera, isso aqui é um vermelho ou orange? Vamos ver onde a galera tá ali. Não, todo mundo caiu. Pera aí, quem sobrou? Sobrou um cara. Mano, esse cara foi muito cagado. Foi tipo três vezes, três cores. Todo mundo caiu de uma vez só, mano. Nossa, essa foi boa. Vamos entrar em mais uma então, né? Fazer o quê? Beleza, galera, entrei uma partida aqui. Caraca, pera aí. Eu não vou morrer já de primeira, né? Pelo amor de Deus. Aê, boa. Conseguimos sobreviver. E, mano, foi incrível aquela partida. Só sobreviveu uma pessoa. Foi tipo, what? Beleza, temos o verde aqui, tranquilão. Tranquilo. Olha isso, são duas cores diferentes, galera. É muito estranho, isso confunde muito mais. Olha só isso daqui, velho. Calma, amarelo, beleza. Vou ficar amarelinho aqui, tranquilo. Tranquilo. Vamos ver se caiu alguém. Caiu um só. Vai chegar uma hora que vai cair um monte de gente ao mesmo tempo, tá ligado? Beleza, branco é fácil, acho que ninguém vai morrer, né?
Se alguém morrer vai ser bem complicado, né? Beleza, ninguém... É, uma pessoa morreu. Mas vamos lá. Vamos ver se eu consigo sobreviver aqui. Ai, é um preto, é um mais escuro aqui, beleza. É esse aqui, acho que alguém vai cair. Sabia que alguém ia cair. Beleza, vamos lá. Ok. Beleza, beleza, calma. Aqui, ok. Aê, beleza. GG, mano, GG. Bem complicado mesmo. Mas vamos ver, né? Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Beleza, amarelo, ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Beleza, sobrevivemos. Vamos lá, verde. Calma, não é esse verde. Aqui, não é esse verde, não. Ai, perdi, velho. Caraca, galera, é muito difícil esse jogo. Mas vamos em mais uma partida, porque eu tô sentindo que eu ainda vou ganhar esse jogo nesse vídeo, cara, certeza. Beleza, galera, entrei aqui. Caraca, já começou. Calma, beleza, aqui, tranquilo. Vamos ganhar dessa vez, galera. Vou até arregaçar as mangas aqui, porque dessa vez eu tô que tô, velho. Vamos lá, pera. Cadê essa porcaria? Aqui, essa aqui. Beleza. Ok, muita gente caiu agora. Caraca, só sobrou dois. Só sobrou eu e essa menina aqui. Vamos focar, galera. Vamos focar. É isso aqui, né, velho? Não é isso aqui. Putz, grila. Sabia que eu ia morrer, velho. Eu ganhei. Ah, não. Achei. Caraca, eu fui muito iludida agora, velho. Eu jurei que eu chegava. Mas, ó, a gente ganhou na final, então vamos em mais uma partida, porque eu tenho certeza que dessa vez a gente vai ganhar, velho. A gente tá melhorando, vamos que vamos. Beleza, galera, agora é a partida, mano. A partida final desse vídeo. Ah, já fomos de boa a primeira. Agora só falta mais 30, mas vamos lá, velho. Vamos lá. Ai, galera, eu tô com medo, mano. Eu tô com medo, porque eu quero ganhar essa daqui. Ai, pulei, beleza? GG, muita gente caiu agora. Nossa, velho do céu. Era só nos cantos que tinha. Tudo bem, vamos lá, galera, vamos lá. Amarelo aqui, beleza. Nos cantos de novo, todo mundo foi pro meio. E aí, ó, caiu, é uma pena mesmo. Que foi isso? Boiei. Ai, cadê? Aqui, beleza, vamos na vibe. Gente, que mina bugada. Ah, ela já morreu, beleza, ela tava... Bem bastante, né, gagada. Aqui, beleza. Eu acho que é esse aqui, velho. É esse aqui, não é possível que não seja. Aê, beleza. GG, todo mundo conseguiu. Vamos lá, velho. Vamos prestar atenção nas cores que tem. Ok. É a mais escurinho, ok. Acho que uma galera vai morrer agora. Morreu, beleza. Tranquilo. Vamos ver agora. Calma, galera. Tamo conseguindo. Aqui. É magenta. Não, é a pink. Essa aqui é a pink. Tem a magenta e a pink, galera. Ok, calma. Tem que confiar. Aqui, beleza, tranquilo. É aqui mesmo. Ok, todo mundo conseguiu, menos um. Nossa, ele não conseguiu, pena. Tem 6 dançarinos ainda, né, que fala. Ai, caraca, é aqui. Beleza, tranquilo. Alguém morreu? Ninguém morreu. Um morreu nessa partida. Temos 5 agora. Tem que ficar de olho nas cores, velho. Aqui, beleza, é aqui. Ok, alguém morreu, aquele cara morreu, beleza. Agora tem 4 dançarinos, calma, galera. Dançarinos não, jogadores, né, no caso. Vou prestar atenção aqui, beleza. Ok, passei. Alguém não passou? Não. Todo mundo passou, vamos. 4 pessoas, galera, agora tá emocionante isso aqui. Vai ser rosa, sabia, não é rosa. Nossa, consegui. Aí o tempo é tipo bem menor, assim. É muito complicado quando chegar nessa fase. Aqui. Beleza. Nossa, consegui. Caraca, agora tem que ser muito ligeiro. Tem que ser muito ligeiro. Aí, aqui, que beleza. Morreram. Alguém morreu ou não? Só tem eu e mais 3, galera. Eu e mais 3, agora tá muito ligeiro. Calma, presta atenção. Aqui. Beleza, consegui. Boa, só tem eu e mais 1. Tô na final de novo, velho. Fica de olho. Boa. Meu Deus, morre logo, cara, eu quero ganhar. Um amigo. Não. Nossa senhora. São 2 blocos diferentes isso daqui, velho. Não. Eu não consigo ganhar esse jogo. Eu não consigo, é impossível. Mas
beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, seu favorito. Se inscreva no canal, que é muito importante. Um beijão pra vocês e se vocês querem mais Block Party, deixa nos comentários, beleza? Um beijão pra vocês e... Falou!